Por outro lado, o Senado chileno rejeitou os três projetos sobre despenalização do aborto no país. Em meio a intensos debates e as tensões entre grupos pró-aborto e católicos, os senadores votaram contra a interrupção da gravidez por motivos médicos, casos de abusos sexuais e com fins terapêuticos. Para as organizações feministas, a decisão é um atraso na luta pelos direitos da mulher.